maquiagem, maquiagem com produtos Abelha Rainha. Hoje eles vão fazer uma make aqui só com lançamentos. Aliás, a maioria são lançamentos, né? Também vai ter produtos que eu já uso aqui diariamente com vocês. Então, like do amor, se vocês gostam da Abelha Rainha linda, maravilhosa, que fez parte do nosso 2020 aí com muito louvor, né, gente? Teve muitos vídeos da Abelha Rainha esse ano. Se inscreve também, fica por aqui e vamos começar essa make. Só peço para que vocês não reparem na minha sobrancelha, porque estou deixando a crescer, né, pra poder dar uma arrumadinha nela, uma engrossadinha nela. Então, vocês, até o final do ano, vocês vão ver que essa sobrancelha é horrorosa, sim. Eu pretendo arrumar ela só lá pro mês, só lá pro dia 25, 24, quero que cresce um pouquinho aqui, ó, pra dar uma arrumadinha nela. Então, gente, vamos tentar disfarçar ela hoje. Minha pele já está cuidada, tá? Já tá com os cremes, já tá hidratada. E vamos para o nosso primer. Eu vou estar usando o Primer Fix, esse daqui líquido que eu adoro, da Abelha. Deixa eu passar o cabelinho pra trás. Porque esse primer, meu amor, é de um poder. Ó, vou borrifar aqui. Ó, ele tem um cheirinho tão gostoso, gente. Um cheirinho de coco, sabe? Porque ele contém, né? Água de coco. Vamos usar o nosso abanador, ó. Aquele abanador que não tem no Brasil, né? Abanador amigo fiel. Porque os outros que eu compro, some tudo. Esse daqui tá sempre presente. Sempre tem em algum lugar. Então esse daqui é maravilhoso, esse abanador, tá? Indico pra vocês, ó. Bonito, importado. Tá aqui. E vamos para a nossa base, que vamos usar a nossa nova base da Abelha Rainha. Tem vídeo no canal aqui só com ela, tá? Tá aqui na playlist Abelha Rainha. E vou usar ela de novo. A nossa base multibenefício, que contém ácido hialurônico e várias outras promessas muito boas, né? Preenche linhas, rugas, pele mais hidratada, resistente à água senhora, anti-oleosidade e realmente, tá? Ela é tudo isso. Tem vídeo dela aqui no canal, caso vocês queiram assistir um vídeo só com ela. Bom, vou colocar assim esse tanto de base. Essa base foi lançamento, né? Que lançou agora nessa campanha. Tava muito ansiosa nela. Vão lá assistir o vídeo e vocês terem uma noção melhor dela. Esse tanto aqui, que pra mim tá bom. Vamos esfumar isso daqui tudo. Pronto, amigas, ó. Espalhei a base em tudo. Vou só limpar minha sobrancelha aqui, tirar o excesso de base, porque depois a gente vai ter que dar uma arrumada nela, uma preenchida, pra poder disfarçar essa feiura. Então vamos tirar aqui, ó, todo o excesso, ó, tá vendo? Fica tudo aqui no cotonete. Não, vou, gente, tentando resistir, não tirar a sobrancelha. Eu fico enganando, sabe? Dou uma preenchida. Aí eu escondo os pelinhos aqui embaixo com base, tem que fazer isso. Bem, vamos agora para o nosso corretivo. Vou usar o quarteto, ó, aquele quarteto da Abelha Rainha. Vou misturar essas duas cores aqui, ó, que estão mais borrada. É elas que eu vou misturar. Vou pegar um pouquinho de um pouquinho de outro, fazendo assim, ó. Por isso que tá sujo assim, ó. Misturando as duas. Coloca aqui embaixo. Eu gosto muito dessa paleta de corretivo, muito. Cobre muito bem. Tem umas cores bonitas, né? Vou começar a fazer iluminação mesmo. Também. Aqui também. Agora eu venho com o meu pincel de esfumar. De esfumar corretivo, né? Vamos lá. Pronto, amigas, ó. Ok, então, nossa iluminação. Esse corretivo não é lançamento, tá, gente? Até agora nós usamos de lançamento só a base. Agora eu vou vir com esse pó HD, ó, da Abelha Rainha também, que é um pózinho solto, um pó mineral. E vou colocar abaixo dos olhos, ó.
Vou colocar aqui também, tem um monte aqui, ó. Tudo caído, gente. Coloco aqui na tampa pra não fazer tanta sujeira. E vou espalhar aqui embaixo com a ajuda de um queijinho, ó. Coloco o queijinho assim, ó. Sim. E aí, eita, vai chover aqui. Coloco assim, ó. Pra dar uma iluminada, ajudar a iluminar. E no restante do rosto, nós vamos vir com o nosso novo pó. Aquele pó que contém vitaminas, que eu gravei esses dias pra vocês também. Que a cor dele é ótima. Chegou bem no meu tom de pele, que eu fiquei muito feliz. Meu, toda vez que eu me maquio, gente, eu faço uma sujeira. Se vocês vissem a sujeira que tá aqui, a maquiagem é isso mesmo, né? Maquiagem é sujar mesmo. Pronto, agora eu vou colocar no restante do rosto o nosso pó da nossa cor. Que é esse novo pó aqui, ó, da Abelha, que eu gravei esses dias. Aquele pó que tem vitaminas, né? C e E. Vou espalhar ele por todo o meu rosto. Ele é um pó muito bom, gente. Ele é bem fininho, sabe? Uma camadinha fina, uma camada boa. Ó, vou espalhar em tudo aqui. Vou pegar aqui. Aonde não tá o pó mais claro, eu vou colocar esse pó mais do meu tom. Ó. Que é o escuro, né? Que é o último tom. Ele é cheiroso, tem um cheirinho gostoso. Tem alguma coisa no meu olho, gente? Eu não consegui tirar ainda. Essa base, ela é uma base sequinha. Mas a gente coloca um pó mais pra desencargo de consciência mesmo. Assim, ó. Pronto. Vamos arrumar a sobrancelha. Tentar arrumar isso daqui. Vou pegar aqui aquele duetinho, ó, da Shine Colors. E vou tentar arrumar essa sobrancelha. A gente vai ser uma luta, né? Ó, eu misturo as duas cores, tá? Eu misturo escuro e misturo com marrom, ó. Fico misturando os dois assim. Vamos tentar arrumar isso aqui. Uma arrumadinha mais ou menos, né, amiga? Ó. Vou tentar esconder agora esse espelhinho que tá aqui embaixo. Vou pegar aqui o corretivo de novo, ó. Essa cor aqui. E vou tentar arrumar essa aqui, ó. Pra tentar arrumar aqui embaixo. Vou fazer nessa daqui com vocês, aí na outra eu faço sozinha. Tá vendo como que dá uma disfarçada boa? Ó. Vou colocar mais aqui. Pra disfarçar, né, gente? Assim. Olha a diferença de uma sobrancelha pra outra. Tão vendo como que dá pra arrumar? Eu vou levando assim até eu conseguir arrumar ela. Vou fazer a outra sobrancelha já. Pronto, amigas, ó. Dei um jeitinho. Isso daqui foi mais difícil de esconder, ó. Os cabelinhos aqui, os pelinhos. Mas depois eu vou colocar uma sombra por cima. A gente vê se dá certo. Demora, gente. Se maquiar, demora. Agora, amiga, vamos testar a nova paleta de sombra. O novo testeto que a Neia me mandou essa semana, lembra? Ó, eu tenho esse daqui que eu mostrei pra vocês. Tem vídeo no canal, eu testando ela, né? Que é a Dia de Sol. Dia de Sol, que é muito bonita. Eu vou abrir pra vocês verem, ó. A Dia de Sol, que é linda, maravilhosa. E agora vamos testar clássicos de inverno. Ó, tirei aqui o saquinho. Não abri ainda, não vi nada, gente. Eu fico real esperando vocês. A embalagem é a mesma, ó, que é muito bonita, super resistente. E vamos ver as cores, amiga, tô tão curiosa. Ai, que lindo! Olha! Deixa eu baixar a luz aqui. Olha, gente, olha esse daqui que tem uns brilhos. Que lindo, amiga. Olha esse azul. Eu não gosto muito de sombra verde. Tem um verde aqui, tá vendo? Eu não curto muito sombra verde, não. Então, eu sei que ele eu vou usar menos. Mas os outros eu adoro, gente. Ai, que cor que eu faço hoje? Será que eu uso a azul? Ou eu uso a rosa? Esse daqui, ó. Ai, meu Deus. Vou usar a rosa, tá? Vou usar a rosa. Vou fazer um fundinho aqui. Rosa não, né? É um salmão. Esse daqui, ó. Esse daqui é um rosinha claro, esse daqui, ó. Mas dá pra iluminar a sobrancelha embaixo. Esse aqui é um rosa mais... é um salmão.
tudo com glitter. Só tem duas cores sem glitter. Esses marrom aqui, ó, são opaco. E o restante todos tem glitter. Aí vamos fazer um swatch. Preciso fazer uma foto dele. Ó, peguei o marrom. Agora o azul. Nossa, olha o azul! O rosinha. O salmão que a gente vai usar. Olha. Olha que cores bonita. Olha, gente, olha o azul como é que pigmentado. Amiga, olha isso. Muito lindo. Agora vamos testar. Paramos no... aqui de baixo, né? Limpando minha mão aqui pra tirar. Vou pegar o marrom que eu vou usar de fundo. Ó, lindo. E o verde. O verde é um verde mais militar e super forte, ó. Tá vendo? Super forte. É um verde mais militar. Eu, até que eu gosto mais do que um verde mais escancarado, ó. Tá vendo? Lindas cores! Eu tô passada. Muito bonita também essa paleta aqui. Dias de inverno? Não. Clássicos de inverno. Coisa mais linda. Bom, vamos ver o que eu vou fazer aqui com essa paleta, né? Eu vou usar esse aqui de cima, ó. Acho que eu vou usar... Não sei se eu uso... É que pra combinar com rosinha, acho que isso aqui fica melhor, né? Vou usar esses dois aqui. Aquele mais pra fazer esfumadão, que a gente gosta. Gente, eu amei essas paletas que me mandou. Foi a Neia, distribuidora maravilhosa. Já falei pra vocês que a Neia, ela atende toda a região aí de Guarulhos. Cadê minhas amigas de Guarulhos? Gente, que pigmentado. Ó. Minhas amigas de Guarulhos, se vocês quiserem produto da abelha, tem a Neia, tá? Os contatos dela tá aqui embaixo. Olha, gente, que linda essa sombra! Amiga, que coisa linda é essa? A Neia tem de região de Guarulhos e de São Miguel Paulista. Aí tem com ela a Cíntia, multimarcas, que a gente já conhece, que atende aí na região, em todas as estações de trens e metrô de São Paulo. E também tem a Marciele, que atende a região de Porangaba, tá bom? Quem quiser produto da abelha, elas têm. Envia também pra todo o Brasil. Olha que sombra linda, amiga. Meu Deus, amiga! Eu vou fazer esse olho com vocês e o outro eu faço sozinha, ó. Lindo! Vou pegar esse rosinha mais claro, vou colocar embaixo da sobrancelha. Gente, tô apaixonada nesses sextetos, tanto no um quanto no outro, né? Que eu tenho os dois. São lindos! Vou fazer uma foto dos dois e vou postar no Instagram e aqui nas comunidades. Ó, o rosinha mais claro, que tem glitter. Vou colocar aqui embaixo. Olha que bonito! Agora escondeu bem, os pelinhos tá crescendo na minha sobrancelha. Olha, amiga, que coisa linda. Olha! Linda essa paleta, né, sua louca? Que coisa linda é essa, amigas? Gente, olha só. Que coisa linda. Apaixonada. Vou pegar o... Agora vou pegar o salmão com o dedo mesmo. Deixa eu limpar bem aqui meu dedo. E vou colocar na pálpebra. Eu ia fazer um delineado, nem vou, porque eu quero que apareça bem essa sombra aqui. Vou pegar aqui, ó, o salmão maravilhoso, ó. Lindo, ele tem glitter também. Vou aplicar aqui, ó. Ai, gente, esse glitter dele, me fala. Que coisa linda. Nossa, ele é muito sutil. Ó, nossa, que lindo. Só que ele tem... esses glitters são um amor, gente. Olha que lindo. Olha. Vocês conseguiram ver o glitter? Ele tem bastante glitter. É lindo, lindo, lindo esse salmão aqui. Tô colocando bastante pra vocês poderem ver. Ele dá uma esfarelada, essa paleta. Mas ela é divina. É muito linda. Fácil de esfumar com ela. Ó. Eu vou deixar assim. Bonito, né, gente? Olha que lindo que ficou. Vou limpar aqui embaixo pra gente continuar. Vou tirar aqui o pó aqui de baixo. E nesse cantinho aqui, ó. Eu vou colocar o rosto e coloquei na sobrancelha. Eu vou colocar nessa... esse cantinho da lágrima aqui, porque ele é muito bonito. Vou colocar com o dedo mesmo, com o dedinho, ó. Vou pegar... Olha que lindo, gente. Vou colocar aqui, ó, nesse canto. Porque esse rosinha mais claro é muito fofo. Ó. Com o dedo mesmo, dá certo. E embaixo, aqui, gente, eu vou colocar esse marrom mais escuro aqui, ó. Esse marrom de baixo. Vou colocar aqui embaixo, ó. Gente, aqui que eu amo esse efeito. Pincel menorzinho. Na linha d'água, eu acho que não vou colocar nada, gente. Vou deixar sem nada mesmo. Esfumar bem aqui, né? Minha janela fica batendo por causa do vento. Desculpa, gente, esse barulho de janela batendo.
Olha que bonito! Olha isso, gente! Linda essa paleta! Tô apaixonada! Apaixonada nela! Muito bonita! Ó. Aí, se vocês quiserem que eu use o azul, a verde, vão comentando aí que eu faço outro vídeo. Olha como é que ficou! Bonito, né? Eu acho que vou fazer um delineado, não delineado, vou passar um lápis preto aqui bem rente, pra não tirar tanto, não sumir tanto essa pálpebra, né? Vou usar esse lápis aqui, ó. Tem uma pontinha mais assim, ó. E vou fazer aqui bem rente aqui, ó. Aí eu vou ter que segurar, peraí. Pronto, amigas, ó. Coloquei um lápis bem rente, não fiz gatinho, não fiz nada. E vou passar bastante máscara de cílios. Ela da Shiny Colors, ó. Que eu gostei mais do que as coloridas lá, com as tampas coloridas. Passar bastante máscara, já volto. Gente, antes de eu passar o rímel embaixo, eu vou colocar um pouquinho de salmão aqui misturado com esse marrom aqui embaixo, tá? Poder dar um contraste mais bonito, ó. O salmão que eu coloquei na pálpebra, eu vou colocar um pouquinho aqui também junto com esse daqui que já tá. Porque não vai nem parecer muito, né? Pareceu muito, não. Passar a máscara de cílios agora aqui embaixo. Pronto, amiga. Olha só como é que ficou. Só em cima que eu achei que dessa vez o rímel não ficou tão bom aqui em cima. Deixa eu passar pra camada pra ver se fica maior. Eu também falei no outro vídeo, não é um rímel espetacular. Mas é melhor que aqueles outros que tem lá, sabe? Borrou aqui, ó. Vou esperar secar pra passar um cotonete, se bem que esse rímel gruda e não sai nunca mais. Ó. Tá bom, né? Vou fazer no outro olho e já volto. Pronto, amigas. Terminei. E olha aqui que borrou tudo. Esse rímel, ele não sai com facilidade, gente. Vou passar um corretivo por cima. Ele é aqueles rímel que gruda mesmo e não sai por nada. Tentei passar o cotonete ali, mas não deu. Agora eu vou ter que camuflar isso daqui, ó, com corretivo. E passar o pó de novo. Refazer essa parte aqui. É, arrumei. Olha que lindo que ficou esse olho, gente. Que paleta mais linda. Amei, Neia. Maravilhosa paleta, viu? As duas são lindas, né? Tanto essa que eu usei, clássico de inverno, que ficou lindo as cores, ó. Maravilhoso, o olho ficou lindo. Com algumas cores que eu usei daqui, quanto a outra, né? Essa dia de sol também é maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. As duas, linda. Vou passar uma fotinho bem lindo e vou postar pra vocês. Vamos passar o blush agora. Rosa delicado, que ele tá solto, ó. Preciso prender ele, tô morrendo de medo dele cair. Aqui é o pincel de blush, eu amo esse blush, ele é lindo. Ele é muito delicado mesmo, gente, olha. Muito delicadinho, muito fofo. Adoro ele. Eu não vou fazer contorno não, tá, gente? Acho que nem tem nada de contorno aqui. Só tem o corretivo e eu não gosto. Então vou deixar sem contorno mesmo. Vou tentar arrumar aqui com blush. Lindo, né, esse blush? Amo! Vamos passar o iluminador. Nunca vim com iluminador daqui, vamos passar hoje. Esse daqui, ó, em bastão, tá? Shiny Colors. Eu gosto dele, não amo, mas eu gosto. Porque ele é bem sutil, ó. Vocês vão ver que ele é bem sutil. O que eu não gosto dele, na verdade, é a embalagem. Essa embalagem é muito frágil. Esse daqui é o segundo que eu tenho. Porque o primeiro, a embalagem quebrou toda. Tem até um vídeo aqui eu falando disso. E eu não gostei. Ó, tá vendo que ele é bem sutil? Eu gosto desse iluminador, gente. Só que ele é em bastão, né? Ele é em creme, mas ele fica sequinho na pele. Não fica grudento, não. Ó. Fica sequinho, delicado. Eu venho com o dedo mesmo, assim, dando tapinhas. Tem um novo iluminador também da Abelha, né? Vai ter resenha desse novo aqui no canal, tá? Se inscreve aí, porque teremos resenha desse novo iluminador. Também é lançamento. Ó, tá vendo? Ficou bem sutil, bem leve. E de batom, tem um gloss aqui que eu ainda não abri, vou abrir com vocês. Esse daqui lindo, ó, é o Se Joga. Eu tenho a impressão que eu já tive esse gloss, tenho a impressão. Mas tá aqui de novo, né? Acabei de abrir, ó. Linda a cor dele, assim, eu acho que vai combinar com o nosso olho. Então, deixa eu tirar essa base da minha boca. Ó, tirei a base da boca e vamos passar esse lindo aqui, Se Joga. Eu tenho a impressão que eu já tive esse gloss um dia. Ele é grosso, ele é um gloss grosso.
Olha, gente, que lindo esse gloss, amiga. Lindo, né? Maravilhoso. Amei esse gloss. Lindo. Se joga. E ele é grosso, sabe? Ele não é fininho, não. É um gloss grosso. Tem uns brilhinhos lindos, ó. Adorei, amiga. Terminamos. Vou passar aqui um rímel color na minha sobrancelha. Que a gente arrumou juntas aqui também. Deu um jeitinho nela. E terminamos, gente. Terminamos nossa make usando lançamentos aí, né? A paleta, a base, o pó. Comentem aí o que vocês acharam dessa make, se vocês gostaram, tá bom, amiga? Se vocês têm algum desses produtos, comenta bastante aqui embaixo e deixa o like cheiroso do amor se vocês gostaram dessa make, tá? Pra quem tiver interesse nos produtos, como eu disse no começo do vídeo, no meio do vídeo, temos aí a Neia, tá distribuidora. A Neia, a Cíntia e a Marciele, tá tudo aqui embaixo os contatos dela. Caso vocês queiram aí adquirir produtos, Neia, Cíntia Multimarcas e Marciele, tá, amiga? Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa make, que eu amei. Esse olho tá lindo, essa paleta tá linda. Linda, amei também a base, amo também o pó e eu espero que vocês tenham gostado, tá? Vai no Instagram pra gente conversar por lá também. E é isso, beijo no coração lindo dessa vida. E a gente se encontra no próximo vídeo. Amanhã estaremos juntas novamente, terça-feira estaremos aqui, tá bom? Te espero, beijão e até lá.